E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Lefo falando mais uma vez. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez, mano, deixa eu começar esse vídeo aqui pegando galinha, porque tenho algumas coisas pra falar pra vocês, beleza? Primeira coisa, mano, nesse vídeo eu acho que sai, tá, galera? Dessa vez, provavelmente vai sair o que eu tanto quero. Ó, consegui dois Brian Hank colocar aqui, ó, pra aumentar a diversidade, galera, de galinhas que tem aqui, tá? E galinhas, mano, pode parecer que não, mas é uma coisa que é muito importante, mano. Ó, ficou tudo puto. É uma coisa, galinha, uma coisa, galera, que é muito importante. Sério, vocês podem estar dando risada aí, mas é muito, cara. Porque é comida, é carne, e tem alguns slimes que comem só carne, mano. E galinha, pra mim, é o mais chatinho de ficar, mano. Porque aqui, fruta, você coloca pra plantar e pega. Galinha, você tem que ficar correndo atrás, né? Pra ficar pegando, pra colocar no rancho. Deixa eu jogar esse pulga fruta fora, pegar as galinhas, né? Tem, tipo, vez que eu fico só uma tarde inteira aqui, só pegando galinha. Aí, quando eu pego 50, eu vou lá e coloco todas. Elas ficam nascendo aqui, ó. O bom é que eu tenho esse lugar, galera. Porque se fosse pra pegar galinha, enfim, no tipo de slime de exploração mesmo, seria bem chatinho. Esse lugar, pelo menos, é um lugar pequeno e que as galinhas ficam nascendo, né, constantemente, beleza? O tempo inteiro, mano. Isso é muito bom. Às vezes, quando para, eu subo aqui, ó, no topo, que dá pra ver onde que tem galinha. Ó, ali, ó, tá vendo ali? Ali que acabou de nascer. Uma, duas, ó, cinco galinhas. Então, é uma coisa que é muito boa, tá? Oh, droga. Beleza, peguei já. Ó, já peguei 22 galinhas nessa brincadeira, né? O que é o suficiente, tá? Vamos deixar elas se reproduzirem aí, galera, pra depois a gente pegar pra dar nossos slimes, beleza? Agora é o seguinte, mano. É o seguinte, eu vou lá, cara. E, galera, sério, vamos torcer muito. Olha, olha. Vamos torcer muito pra que dessa vez... Vamos torcer muito pra que dessa vez eu consiga... completar um, beleza? Só que antes disso, galera, é o seguinte, como vocês estão vendo aí no... Eita, mano, vou ter que colocar lá. Como vocês estão vendo no título do vídeo, galera, esse novo slime aí, tá? Você fala, pô, Lef, que slime é esse? Como vocês sabem, eu já fiz um vídeo, tá? Falando do slime mosaico. Caso você não tenha visto ainda, vai na descrição, no meu canal, tá? E tem a playlist de Slime Ranch lá, tudo direitinho falando disso, beleza? E antes de coletar esses recursos, ver se eu vou conseguir mais Royal Jelly, eu só tenho que fazer, galera, caraca, mano, olha... Eu só tenho que fazer uma coisa... Ah, mano, aqui, ó. Tô com fome e tenho que pegar a galinha. Eu só tenho que fazer uma coisa bem interessante, galera. Que é o quê, mano? Falar sobre esse novo slime, algumas informações que já estão disponíveis, beleza? Então, vamos lá. Primeiramente, galera, é interessante vocês saberem que o nome do outro slime que eu fiz foi o slime mosaico, tá? Esse slime será o quanto, tá? Quanto slime... No Brasil deve ficar slime quanto, tá? Não deve ter tradução para o nome desse slime, não. Enfim, esse quanto slime está planejado para ser adicionado no jogo em uma atualização futura, beleza? E é bem provável que essa atualização, galera, seja a atualização de 0.5.0. E estamos na 0.4.2. Então, faltam ainda algumas atualizações ainda para completar tudo certinho, beleza? Outra coisa interessante, galera, é o seguinte, que ele vai prosperar nas ruínas, beleza? Ruínas é um local que vai ser lançado ainda, beleza? E ele tem dificuldades em envolver sua relação com a realidade. Então, esse quanto slime pode ser, tipo assim, um slime meio que virtual, virtualizado, sabe? Tipo isso daqui, esse óculos, pode ser meio que assim um slime. Então, vai ser esse slime, eu tô sentindo que vai ser um slime totalmente diferente das outras coisas, beleza? Então é isso aí, ao longo do vídeo eu vou dando mais informações. Antes disso, mano, só vou colocar essa gravata aqui, que eu achei muito fofa, tá? Vou colocar essas gravatas aqui nos slimes pequenos daqui a pouco. Mas antes disso, vamos só lá ver, mano, por favor, que eu consigo ganhar um Royal Jelly. Vamos lá. Caraca, galera, nada de Royal Jelly, nada. Vamos lá, mano. Aqui ainda faltam 3 minutos. Ok, vamos então nos outros. Galera, enfim, já falei que ele vai prosperar, já falei várias coisas de interessante. E é o seguinte, mano, outra coisa legal a se falar é que a gente só sabe que esse slime existe porque ele está incluído no mapa de desenvolvimento e também no site Wikia, que é de onde eu peguei as informações, beleza? Já que não tem nenhum vestígio de que ele... que bonitinho. Meu Deus, que fofo. Beleza, nada ainda, né, galera? Nada ainda. Enfim, já que não tem, beleza, nenhum vestígio de existência dele dentro do código do jogo, beleza? Não tem nada ainda em relação a isso. A gente só sabe que esse slime vai ser lançado com esse nome por causa que tá na Wikia. Lembrando, galera, que eu vou deixar o site na descrição do vídeo. Então, se vocês quiserem ir lá e ver, tá em inglês, mas se vocês quiserem ir lá e ver, beleza? Se você souber inglês aí, você pode estar entrando lá e ver as informações sobre ele, essas que eu tô passando pra vocês, beleza? Outra coisa interessante, não interessante, mas tipo, que assim como outro slime também é que é desconhecido
desconhecido, beleza? Como esse slime ele vai olhar, como ele vai se comportar e como ele vai fazer algumas outras coisas, beleza? Ele também será adicionado ao código do jogo ou totalmente implementado. É, galera, é o seguinte, outra coisa legal falar pra vocês é que talvez o valor... É, galera, não veio nada, mano. Nada de Royal Jelly, tá bem complicado, beleza? É, enfim, continuando as informações sobre o slime, é o seguinte... É, talvez o plot do slime, ou seja, quanto ele vale naquela maquininha lá que tem um valor, talvez esse plot seja adicionado antes do slime. Então é uma coisa que pode acontecer e vai ser interessante, por exemplo, se na próxima atualização for adicionado, beleza? Eu vou ficar bem feliz e com certeza eu gravarei um vídeo pra vocês, ok? Falta esse daqui que falta 1 minuto e 50 segundos. Dá pra gente fazer algumas outras coisas. Por exemplo, como colocar a gravata, beleza? Galera, aparentemente ele vai viver nas ruínas, que eu já falei, né? E que é uma das áreas que nesse momento está em construção, beleza? Então, galera, a única coisa que a gente pode fazer é esperar. A única coisa que nos resta é esperar, ok? Mano, vamos colocar a gravatinha nos slimes. Deixa eu ver, de mel ou gatinho? Gatinho, vamos lá. Que bonitinho, cara, que bonitinho. Lembrando também, galera, outra coisa é que vocês estão vendo aí, né, na thumbnail, vocês viram, que tem, né, uma foto desse slime. Essa foto é só uma foto representativa, tá? Então a gente não sabe ainda como aparentemente, né, como a aparência dele vai ser, beleza? Vamos dar isso daqui e tranquilo. Outra coisa, mano, eu fiz esse negócio aqui verdinho e é o seguinte, cara, eu vou colocar nele, sabe o que? Galinha, galera. Mano, eu vou pegar tanta galinha nesse jogo, sem zoeira, eu vou pegar tanta galinha que não vai ter lugar mais, mano. Vocês acham que, tipo, se eu pegar 100 galinhas é pouco? Mano, eu vou pegar 1000 galinhas, galera, sem zoeira, mano. Vou fazer 1000 galinhas e vou colocar tudo, mano, tudo. Porque, mano, eu odeio pegar galinha, mano. Eu odeio. Beleza, deixa eu pegar a fruta que eu necessito aqui pra dar pros slimes, tá? Mano, então esse slime aí vai ser um slime muito interessante. Cara, eu vou ficar bastante feliz quando ele ser lançado. E pode crer, galera, que eu vou ser aí, mano, um dos primeiros do Brasil e quem sabe até do mundo, beleza? A trazer essa atualização. Porque Slime Rancher sempre eu tô ligado quando tem atualização nova. E vocês podem ter certeza, né, que eu vou trazer o mais rápido possível o vídeo dessa nova atualização, beleza? É, agora eu já posso ir lá, né, mano, no lugar. Eu deve poder pegar. Ok. É, além disso, galera, também no próximo vídeo de Slime Rancher eu vou estar falando das novas frutas, tá? Pra vocês. Então é isso aí. Vamos entrar aqui, mano. Cara, se vir um Royal Jelly agora vai ser uma coisa épica. Mas eu tô sem esperança. Vamos só tentar, vamos lá. Ah, mano, não vem Royal Jelly, mano. Que porcaria, cara. Meu Deus. Vamos pegar essas galinhas aqui, pelo menos, ó. Aqui é uma nascente de Stonehenge. Olha quantas Stonehenge. E, mano, eu falei pra vocês que eu vou pegar muita galinha e vou mesmo, cara. Aqui é uma nascente de Stonehenge. Deixa eu jogar isso aqui fora. Pega esse rostro aqui, que é também interessante, né? Opa, mais galinhas aqui. Ok, galera, isso daqui eu não tô precisando muito, porque eu tenho um monte, tá? Então eu vou deixar aí. Também ele não vai sumir. Então, né, não faz mal, beleza? Cara, esses slimes de gravatinha ficaram muito bonitinhos, mano. Muito bonitinhos mesmo, meu Deus. Eu curti. Já vai deixando também, galera, seu like, tá? E seu comentário, mano, falando o que você achou desses slimes com a gravata e também o que você acha desse novo slime aí, tá? A gente não tem muitas informações sobre ele, porém, né, já sabemos mais ou menos onde que ele vai ser, onde que ele vai aparecer, qual o ambiente, tá? E, né, enfim, a atualização que provavelmente vai ter ele, que é a 0.5.0. É, sinceramente, galera, eu tô mais ansioso, tá, pro slime mosaico. O slime mosaico desses dois é o que eu tô mais ansioso esperando, assim, porque eu acho que o mosaico, mano, vai ser muito da hora. Mas não que esse seja ruim, obviamente, né? Mas o mosaico eu acho que vai ser incrivelmente fera. Talvez seja o slime mais fera de todos, tirando, obviamente, o Gold Slime, né? E o Slime da Sorte, né? Que são os slimes mais raros do jogo, sem dúvida. Enfim. Ó, galera, pegamos bastante Stonehenge, né? Bastante Henhen e um rosto. Pronto, tranquilo, mano. Olha quantas já, galera. Meu Deus. Enfim, eu tenho um plano, mano, com galinha, que é pra, tipo, eu não ficar me preocupando muito. Assim como eu não me preocupo muito com as frutas, que já tem todas. Esse negócio aqui eu vou colocar só, mano, tipo, 100 galinhas aqui, beleza? E, tipo, esse daqui eu vou colocar, tipo, 100 galinhas de outro tipo, tipo, 100 Stonehenge. Aqui eu vou colocar 100 alguma outra coisa, enfim, vou colocando várias, mano. Aqui eu não posso, porque aqui são os slimes, os plots gold, né?
Porém, aqui também eu posso, tá? Então tem esses locais novos aí que vai ser uma coisa, mano, muito, muito, muito mesmo interessante, beleza? Então, galera, é isso aí. Muito obrigado a vocês que assistiram. Esse vídeo foi um vídeo bem mais curto que o anterior, beleza? O anterior eu fiz alguns progressos a mais, porém, né, mano, eu queria passar essas informações pra vocês, beleza? Mano, os slimes já estão com fome, mano. É, mano, eles estão com fome o tempo inteiro, cara. Sério, não dá. Mas beleza, eu vou alimentá-los aqui, galera. É isso aí, tá? Muito obrigado a vocês que assistiram. Deixa seu like, deixa seu comentário falando o que você achou desse episódio. O que você acha desse novo slime, tá? Se você souber de alguma informação a mais desse novo slime, deixa aí nos comentários, mano. Beleza? Então é isso aí, galera. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Valeu, falou. Fui!